Procan, rondas ostensivas com apoio de motocicletas. Ontem à tarde, segunda-feira, na região do Caíque, veja só o que foi encontrado com um menor infrator. Aproximadamente 0,5 quilo de crack. Essa droga maldita, telespectador, que não cansamos de falar aqui no programa Cidadão no Comando. Essa droga que deixa os usuários feito zumbi para um lado, para o outro. E uma pequena quantidade da erva do capeta, maconha, cannabis sativas. O soldado Antunes da Rocan conta como que ocorreu essa apreensão, soldado Antunes. A guarnição da Rocan estava em rondas pelo bairro São Pedro, mais preciso ali próximo ao Caíque. Tinha um grupo de menores ali, estavam reunidos, quando avistaram a guarnição, se evadiram. E esse menor que foi detido, ele tentou se desfazer de uma sacola plástica. A gente conseguiu fazer a detenção dele aí e logramos êxito em localizar a sacola que continha este tijolo de crack, aproximadamente 0,5 quilo. Aí vocês, em ação, já apreenderam o crack e também o menor? Positivo, foi feita a detenção do menor e a apreensão do crack. Agora vão entregar ele na CPP juntamente com a droga? Positivo, está sendo entregue na delegacia agora o menor e a droga para os procedimentos cabíveis. Rocan está patrulhando? Sim, a Rocan está patrulhando. Temos uma guarnição no momento em rondas no setor sul e a Rocan que estava no setor leste se encontra na delegacia fazendo a entrega. Muito obrigado, parabéns, soldado Antunes, os demais soldados aqui da Rocan. Dá mais uma olhadinha aqui antes de nós encerrarmos a reportagem. Olha isso, ó, o crack. Aproxima bem para mostrar. Parece uma barra de sabão, telespectador. Parece uma barra de sabão, olha só. Esse aí é o lixo da cocaína. E é render bastante, né, soldado Antunes? Aqui nós temos o que? 0,5 quilo, ia dar quantas pedras aproximadamente? Aproximadamente 1.000 pedras daria, se for fracionado. Segundo informações aí, a pedra de crack hoje está na faixa aí de R$ 5. Segundo o que relatou o menor, é aproximadamente R$ 5. Ia dar um bom lucro para o traficante. Positivo, saiu num prejuízo a partir de agora. Olha só, o traficante fica no prejuízo e ele vai querer cobrar de alguém esta quantia de crack. Imagens de Gilberto Luiz Concato, aqui da Central de Plantão de Polícia. O repórter sem maquiagem, sem papas na língua e sem cortes, J. Biavati.